pet se assusta com fogos de artifício, chuva, temporal, certo? Um forte barulho provocado pelos fogos podem causar bem mais que o medo e o estresse. Podem ser também prejudiciais para a saúde dos animais de estimação. Pensando nisso, vim apresentar uma solução, o PetFone. O produto promete proteger o seu cãozinho dos altos ruídos e deixá-lo confortável para os períodos de festa. As espumas têm como função a absorção das ondas sonoras que são remanescentes do casco ou que vêm em outras direções, potencializando o conforto para o seu pet.